E aí, pessoal, tudo bem? Sejam bem-vindos a mais um vídeo e finalmente eu vou trazer os meus benchmarks com os novos Ryzen de terceira geração, começando aqui nesse vídeo com o 3600 e o 3600X, comparando com 2600 e 5 9400F, 9600K e 7 8700K. Então são seis processadores. O motivo pelo qual eu acabei demorando um pouquinho é que eu refiz todos os testes, então eu não aproveitei nada do que eu já tinha feito no passado para trazer algo mais próximo da realidade de quem vai comprar e utilizar os equipamentos hoje. Bom, então vamos lá, pessoal. Nesse vídeo eu vou mostrar apenas os gráficos, teste de processador e teste em jogos com a 2080 Super. E no próximo vídeo eu vou colocar os testes em jogos lado a lado para que vocês possam acompanhar visualmente a estabilidade de cada teste, os clocks, as temperaturas e etc. Então, se você gostou desse vídeo, vem comigo até o final, confira aí uma propaganda aqui do canal. O novo teclado Ganja Zermes P1A, disponível no padrão BNT2 brasileiro, chega ao mercado para oferecer alta performance e um preço convidativo. Ele conta com suítes mecânicos, iluminação RGB, uma boa construção e um exclusivo suporte para encaixar o seu celular durante as suas jogatinas. Saiba mais pelo primeiro link da descrição. Pessoal, então vamos lá, sem mais enrolação, na descrição eu vou deixar a bancada completa dos testes. Vamos aqui para os testes de processador, daqui a pouquinho a gente vai para os testes em jogos. Então, começando aqui com o FeatureMark 3D Mark TimeSpy DirectX 12, avaliando apenas a pontuação do processador, aonde o 8700K apresentou o melhor resultado. Em alguns dos testes, o 8700K vai ficar à frente, em outros testes, os novos Ryzen ficarão à frente. Então nós temos aqui uma pequena diferença entre 3600X e 3600, isso aqui se repete em vários momentos, não apenas aqui, mas nos testes em jogos também. E ambos os novos Ryzen têm um salto de desempenho em relação ao 2600, e por fim nós temos aqui na parte de baixo o 9600K e o 9400F. Por que que esses CPUs Intel de 6 núcleos e 6 threads acabam ficando abaixo em testes que envolvem o multithread, né? Porque eles são CPUs que têm menos threads. São 6 núcleos, 6 threads. Os Ryzen 5 têm 6 núcleos e 12 threads. Isso vai se repetir ao longo de outros testes. Vale até ressaltar que nesse vídeo eu não estou trazendo ainda o Ryzen 7 3700X e nem o 9900K. Eu vou fazer um vídeo dedicado desse outro cenário em uma próxima oportunidade, ok? Então, After Effects CC 2019, uma renderização 3D em 1080p. Novamente, o 8700K apresentou o melhor resultado, 20 minutos e 52 segundos, seguido ali de perto pelo 3600X e o 3600, que ficou praticamente empatado tecnicamente com a versão X e os CPUs Intel ali, o Ryzen 5 2600 apresentando o pior resultado. Às vezes você olha assim e fala: cara, mas são poucos segundos de diferença. Para quem faz uma renderização, duas renderizações a semana, realmente não faz diferença, mas para o cara que trabalha e vai fazer uma renderização pesada que dura, sei lá, 10 horas, 20 horas, cada segundinho, cada minuto disso aqui conta. Então, se for 10% mais rápido, 20% mais rápido, você está ganhando tempo para fazer outras coisas. Aí cada um avalia o que é relevante para você, ok? Nós temos aqui o IDE64 Benchmark, né, onde eu estou mostrando a latência da memória 3200 MHz CL16. Isso é mais comparável entre arquiteturas. Então, no CPUs Intel, o i7 apresentou o melhor resultado, o 9400F ficou praticamente empatado ali com o 9600K, e o 2600 apresentou uma latência menor que o 3600X e que o 3600, que são CPUs que chegaram, assim como a gente já tinha visto nos outros lançamentos da AMD, com alguns probleminhas ali, algumas instabilidades que estão melhorando. A própria AMD tem soltado notas sobre o boost dos CPUs que vai melhorar, segundo ela mesma fala. Nós temos aqui a continuação do teste do AIDA, agora avaliando a escrita, a leitura, e o software IDE64 está com algum problema ainda para identificar bem os CPUs Ryzen de terceira geração. Eu testei em quatro placas-mãe diferentes e a escrita ficou realmente bem baixa nele, usando obviamente a mesma memória, né? Então, o certo aqui seria ele apresentar algo em torno dos 42 mil e alguma coisa, ok? Curiosamente, o próprio 2600 apresentou o melhor resultado.
Testando agora aqui Blender, a demo Classroom. Essa demo está disponível no site do Blender, você pode testar aí na sua casa também. Aonde nós temos o 3600X apresentando o melhor resultado, ele terminou a renderização mais rápido, seguido de perto pelo 3600, que ficou empatado tecnicamente com o 8700K, ambos sendo mais rápidos que o 2600, e o Score 5 fica lá na parte de baixo. Nós temos aqui agora o Cinebench R20, um benchmark do Cinema 4D, onde a pontuação aumenta significativamente em relação ao Cinebench R15, não são comparáveis, ok? Então nós temos aqui o melhor resultado absoluto no 3600X, tanto em single core quanto em multicore. Isso aqui é interessante porque historicamente os CPUs Intel sempre apresentaram o melhor teste single core. Isso no Cinebench R15, enfim. Agora, com os novos Ryzen, a gente vê aqui um CPU como um 3600 apresentando um pouquinho a mais no single core que o 8700K. Interessante. Pontuação multicore também maior. E lá na parte de baixo, a gente tem o single core do 2600 como o menor dos testes e a pontuação multicore mais baixa aqui do i5-9400F. Nós temos aqui agora o Corona Benchmark 1.3, o renderizador para 3DS Max e Cinema 4D. Vocês observam que eu procuro trazer testes mais práticos para quem vai trabalhar com a máquina, vai fazer uma renderização, vai fazer uma criptografia por mais tempo, enfim. Então nós temos o 8700K com o melhor resultado, mas empatado tecnicamente com o 3600X, que ficou também muito próximo do 3600. Lá na parte de baixo, o 9400F fica próximo em relação ao 9600K. E mesmo o 2600, sendo da segunda geração, consegue ficar à frente dos Core i5 por conta de ter mais threads. Então nesses cenários, mais threads, mais núcleos fazem diferença, o que não necessariamente ocorre nos jogos. Passmark Benchmark, que é um benchmark para uso geral, nós vemos novamente os Ryzen de terceira geração lá em cima, i7-8700K no meio da tabela, seguido ali pelo 2600, e vai se repetindo esses mesmos resultados em diversos cenários. Nós temos aqui agora o FutureMark PCMark 10, que é um benchmark para PCs domésticos no Windows 10. Esse aqui é o modo criação, 8700K melhor resultado, seguido ali pelos Ryzen. Modo cotidiano, os Ryzen ficaram na frente, seguido pelo 8700K, pior resultado 2600. E produtividade, i5-9600K, olha só, acho que foi o primeiro teste que ele ganhou, né? Seguido ali pelo 3600X, praticamente empatado tecnicamente com o 3600, já que a diferença entre 3600X e 3600 é clock, certo? Nós temos aqui agora um teste no Vegas 16, renderização em 1080p, 30fps, usando esse Purset que vocês estão vendo aí, 8700K, novamente obtendo o melhor resultado, seguido pelo 9600K, e aí sim, empatado tecnicamente com o 3600X, e os demais CPUs estão aí listados. Nós temos aqui agora o teste do VeraCrypt, uma criptografia usando AES 1GB, onde o 3600X apresentou o melhor resultado, e na verdade eu até errei na legenda, não é em megabytes por segundo, e sim em gigabytes por segundo. Ryzen 5 3600 seguido de perto, e o 9400F lá na parte de baixo. Nós temos aqui agora o benchmark do V-Ray SketchUp, onde uma placa de vídeo, obviamente, renderiza mais rápido que um processador. A mesma coisa ocorre no Vega, se você coloca a sua placa para renderizar, ela vai renderizar mais rápido que o seu processador, claro. Também se você colocar uma plaquinha low-end, aí é meio complicado, a gente está falando de uma placa top aqui. Então nós temos ali os CPUs nessa lista. E por fim, finalizando os testes de processador, nós temos aqui o W-Prime Benchmark, esse aqui é um teste sintético, onde o melhor resultado absoluto foi do Ryzen 5 3600X, tanto no modo 32 quanto no modo 1024, seguido de perto pelo 8700K e pelo Ryzen 5 3600. Então nós vimos que os CPUs Ryzen para trabalho realmente estão muito bons. Os Ryzen de segunda geração e primeira geração já eram, né? Porque quando eles foram lançados, a Intel, eles estavam ali nos 4 núcleos, no caso do Ryzen de primeira geração. Depois a Intel foi para 6 núcleos e 8 núcleos nessa plataforma mainstream. Certo? Vamos agora para o que muitos de vocês querem ver, que são os testes em jogos. Lembrando para vocês, utilizei uma 2080 Super. Em alguns testes eu rodei no alto, em outros testes eu rodei no Ultra, porque é uma placa de vídeo muito rápida.
mesmo que a gente coloca no Ultra, tem jogo que ela vai fazer 300, 400 frames, 200 frames. Então, eu não achei necessário colocar essa placa no Low, porque muitos dos jogos que estão aqui são jogos de campanha e não faz sentido a gente rodar a 300 frames esses jogos, beleza? De qualquer forma, o frame rate vai estar sempre alto e a GPU vai estar normalmente gargalada, que aí a gente vê a diferença ressaltada entre os processadores. E o primeiro teste já é um que é extremamente pesado, que é o Assassin's Creed Odyssey. Esse jogo é muito complicado você fazer mais de 100 FPS, só o 8700K conseguiu fazer isso em Full HD. O 3600X teve a melhor mínima do teste e uma média ali um pouquinho menor. Isso é uma coisa interessante, isso vai se repetir em outros cenários, onde esses novos Ryzen, apesar da média ficar um pouco menor, a mínima fica mais estável. A gente vai ver isso mais pra frente. E o 2600 acaba tendo dificuldade nesse jogo, isso não se repete sempre, mas a gente vê uma boa diferença aqui saindo da mínima de 62 para 75 no Ryzen 5 3600, 78 no Ryzen 5 3600X. Se você quer jogar apenas a 60 FPS, isso a gente já pode até parar por aqui o vídeo. Cara, quero jogar a 60 FPS, todos os CPUs aqui te entregam isso. Ah, mas a mínima do 2600 ficou abaixo de 60. É um jogo, na maior parte vai ficar acima de 60. Agora, você quer saber a diferença para rodar um FPS maior, 90, 140, 120, aí esse tipo de comparativo é interessante para você. Bom, nós temos aqui agora o jogo Battlefield 5, no modo campanha, que obviamente é mais fácil de testar, para você comparar no multiplayer muito difícil, aonde nós temos uma boa diferença novamente do 2600 para o 3600, né? São 14 FPS a mais na mínima. Bom, aí vocês avaliam se isso é bom ou ruim para vocês. Mas é fato que o 3600 entrega uma média muito parecida até mesmo aqui com o 9600K. Um frame a menos com 10 frames a menos aí na mínima. Então, em Battlefield, a gente começa a ver um empate técnico e o próprio sistema do jogo acaba limitando um pouco a quantidade máxima de frames. Vocês vão ver lá depois nos testes que a GPU ficava oscilando, não ficava sempre em 99. 8700K novamente vai ficar acima. E já adiantando para vocês, se vocês querem o CPU que entrega mais FPS possível, é 8700K e 9900K. Não, eles não têm o melhor preço, mas se o seu benefício, o seu foco é, cara, eu quero 1 milhão de FPS. Hoje os CPUs Intel entregam mais. Eles vão custar mais, obviamente. A gente vai ver o custo por frame no final. Mas aí, cada um avalia. De repente, o cara, você tem muita grana e você não se importa com custo-benefício. Você quer o melhor benefício, independente do custo. Hoje, o 8700K e 9900K te entregam isso, ok? E certos jogos, quando a gente chega em uma resolução como 1440p e vai subindo para 4K, por conta do fato de ser mais GPU bound, a quantidade de frames vai diminuindo conforme sobe a resolução, a diferença entre os CPUs diminui também. Então, se você vai jogar em Full HD, o comparativo é esse. Se você vai jogar em 1440p, o comparativo é esse. Se você vai jogar em 4K, a diferença vai ficar cada vez menor entre eles, porque tem menos frames para serem trabalhados, ok? Nós temos aqui agora o CSGO Multiplayer no mapa FPS Benchmark, e aqui a gente vê que a mínima fica lá atrás, porque é a parte da fumaça do mapa, vocês vão ver isso no próximo vídeo, mas as médias estão todas acima de 300, com a exceção do 2600 em 1440p, mas como o jogo estava no Ultra, vai ficar um pouquinho menor, embora 266 FPS, né, já tá bom pra caramba, e essa mínima nem sempre é alcançada. Então nós temos aqui o 9600K apresentando o melhor resultado, tanto em 1440p quanto em Full HD. Olha só, cara, tem jogos, especialmente esses jogos que usam menos núcleos, enfim, acaba que o recurso de multithread, né, o hyperthread aqui na Intel, acaba até prejudicando um pouquinho. Então CPUs como 9600K, o próprio 9700K acabam entregando um bom desempenho, por não ter threads sobrando.
curioso, cara. Não é em todos os casos, mas em algumas situações acontece. Dota 2, a gente tem praticamente os mesmos resultados em Full HD e 1440p, porque o gargalo é da Engine, e eu estou assistindo uma demo, então a demo, obviamente, traz um pouco de redução de performance. Nós temos aqui os CPUs Intel entregando o melhor resultado, 3600X brigando aqui com o 9400F. Agora nós temos aqui o jogo Far Cry New Dawn, e esse é um jogo que normalmente os CPUs Intel se dão melhor, e isso não é só de agora, já faz tempo que é assim, né? Os jogos da Ubisoft normalmente são Watch Dogs 2, Assassin's Creed, Far Cry, a gente sempre viu os CPUs Intel lá em cima, então a gente tem aqui 9600K à frente, mas empataram tecnicamente com 8700K, até o jogo virou em 1440p. Os Ryzen entregando aqui um desempenho satisfatório, mas abaixo do 9400F, 2600, entregando exatamente a mesma mínima em Full HD e claramente gargalado em Full HD, aqui ele poderia estar entregando uma média maior, né? GTA V, nós temos aqui em Full HD um empate técnico entre as mínimas de vários dos processadores, as médias também estão empatadas, o que fica um pouquinho diferente aqui é a mínima do 3600 e o teste do 2600 que fica lá embaixo. Então a gente vê que houve uma boa evolução do 2600 para o 3600. Nós temos o teste em Mass Effect Andromeda, esse é um jogo GPU bound, então fica muito parecido em 1440p em Full HD também, mas sim, o melhor resultado é dos CPUs Intel. Metro Exodus é um jogo um pouco mesclado, não é tão CPU bound assim, 8700K a melhor mínima, porém as médias empatadas tecnicamente com os outros CPUs i5. Nós temos aqui em 1440p, ele apresentando a melhor mínima e o 900K apresentando a melhor média. Project Cars 2, rodando aqui na chuva, é outro jogo que não é tão exigente para processador. Nós temos o 8700K apresentando o melhor resultado, seguido aqui pelo 3600X, e olha como em 1440p diminui as diferenças entre os processadores, que é aquilo justamente que eu estava comentando com vocês. Rainbow Six Siege é um jogo que a gente vai fazer mais de 300 frames, então os CPUs Intel estão entregando mais, é um jogo da Ubisoft, assim como eu falei para vocês, que normalmente os Intel ganham mesmo, tanto em Full HD quanto em 2.5K. Resident Evil é um jogo GPU bound, nós percebemos uma boa diferença, no entanto, nos Ryzen, a partir dos Ryzen, eles fizeram 200 FPS na média e 145 na mínima versus, por exemplo, 121 do 9600K. Mas ainda assim, a gente está falando de um jogo que está rodando a mais de 100 frames. E é um jogo de campanha, então é assim, é aquilo que eu falei, cada um julga a relevância. Desse tipo de jogo aqui, você rodar 60, 90, já está de bom tamanho. Aí se você tiver um monitor com refresh rate maior, quiser rodar maior, aí é com você. Os testes em 1440p empatados tecnicamente. Shadow of the Tomb Raider, olha como é bonitinho o teste em 2.5K e olha como é feio o teste em Full HD, uma mínima para lá, outra mínima para cá. Então 9600K apresentou uma mínima até estranha aqui, deu 90 de mínima, enquanto que os Ryzen tiveram mínimas melhores, médias um pouco menores. The Division 2 aconteceu situações parecidas, agora com 8700K ele teve uma mínima menor que o 9600K, as médias parecidas, e o mesmo acabou se repetindo aqui em 1440p. Ryzen 5 2600, na maior parte dos testes, fica lá na parte de baixo da tabela, e é um CPU que, para competir com o 9400F hoje, pensando apenas em jogo, seria interessante ele estar num preço menor. E eu imagino que quando acabar os estoques de 1600, o 2600 é que vai assumir o lugar dele, entrando ali na faixa dos R$600, R$650, vai ser uma opção interessante. Daqui a pouco a gente vai comentar, já tá chegando lá. Calma um pouquinho aí, tá? Não esquece de dar o seu like e não sai do vídeo ainda, pessoal. Comenta aqui embaixo quem tá comigo até agora, quem é do time que fica até o final. Watch Dogs 2 é um jogo onde normalmente os CPUs Intel ganham, a gente vê isso claramente, do 2600, olha a diferença da mínima, 58 para 76, é uma boa diferença. Agora aqui nós temos mínimas melhores no 3600, então tanto a mínima quanto a média ficou melhor, mas ainda assim o 8700K tem o melhor resultado
absoluta. E finalizando, nossos 15 jogos em duas resoluções, e deu trabalho, cara. Witcher 3 e Novigrad, nós tivemos alguns resultados um pouco bagunçados aqui em 1440p, os Ryzen tiveram um desempenho razoável, e em Full HD também acabou se repetindo basicamente o mesmo. Agora vamos analisar esses resultados. Média de frames em Full HD, 15 jogos. Essa é a média de frames. O 8700K ganhou, seguido pelo 9600K, seguido pelo 3600X, praticamente empatado um frame a mais que o 9400F. E 9400F é mais barato, hein? Um pouquinho acima do 3600 também, a gente pode falar que é um empate técnico, 134 frames no 2600. E agora nós temos aqui o gráfico de performance relativa, onde as barras continuam alinhadas ali, ó. Então, performance relativa em Full HD, pessoal, vamos lá. 3600X empataram tecnicamente com 9400F, nós vimos isso na média dos testes, né? 3600, 2% abaixo do 300X. Então, Lucas, quero comprar o 3600 ou o 300X, qual devo comprar? Cara, 2% de diferença, R$200 a mais, às vezes R$150 a mais, aí você avalia. Eu pegaria tranquilamente o 3600. Lucas, então para que existe o 300X? É um CPU que tem mais clock para quem quer rodar ali um pouquinho melhor, né? Quem puder comprar, ok. Nós temos aqui o 9600K entregando 3% acima do 3600X e o 8700K entregando 4% em relação ao 3600X ou 6% em relação ao 3600. E o 8700K é um CPU que custa quase R$2.000 e isso complicou muito a vida dele, cara, muito. 2600, olha essa diferença, cara. A gente tá vendo aqui 19% a menos em relação ao 9400F. 19%. O salto para os novos Ryzen foi muito grande. Nós temos aqui a performance relativa em 1440p, aonde o i5 acabou se distanciando 2% em relação ao 3600X. E conforme eu falei, sobe a resolução, cai os frames, a diferença entre os CPUs cai. Agora nós não temos mais aquela diferença tão grande do Ryzen 2600 para o 3600, aqui ficou apenas 5%. E se você colocar em 4K, vai ficar 1%, ok? E, por fim, nós vamos chegar no gráfico mais importante desse comparativo, que é o custo por frame em Full HD, o menor preço que eu encontrei na data de 11 de setembro de 2019, que inclusive é uma data bem triste, apenas em ponto entrega. Eu não olhei sites que vai demorar um mês para chegar e nem Mercado Livre, ok? Apenas nas grandes lojas. A gente tem que tomar cuidado com custo por frame, usar isso como uma ferramenta sim, mas não levar apenas isso em conta. Porque, por exemplo, se eu coloco aqui um Pentium, um Athlon 200GE, é provável que o Athlon tenha o menor custo por frame que o 8700K, porque ele custa muito mais barato que um 8700K. Isso significa que o Athlon é melhor? Não necessariamente. Então a gente tem que avaliar o benefício também, não apenas o custo, certo? Custo por frame e custo-benefício. Nos dados, olha só que interessante, 9400F, que é o segundo CPU mais barato desse teste, ficando apenas um pouco atrás do 2600, que está 799 hoje, está entregando o menor custo por frame, 34 centavos por frame renderizado. Então, o CPU que sofreu cortes de preço, a gente via esse 9400F custando mais de R$1.000. A Intel trouxe alguns cortes e esse CPU ficou bem competitivo, tendo o melhor custo por frame até mesmo que o 3600. Olha só que interessante, cara. 8700K chega a ter o dobro do custo de um 2600, mais que o dobro de um 9400F. Então, definitivamente, ele não tem o melhor custo por frame, mas aquilo que eu falei, você quer mais frames, o 9600K e o 8700K te entregam isso custando mais. Aí você avalia. O 3600X tem um custo por frame um pouquinho pior que o 9600K, que também é um pouco pior que o 3600. Então, se você tem R$800 para comprar um CPU hoje, você pode comprar qual? 2600 ou 9400F? Para jogos, vamos pontuar bem, para jogos,
qual é o melhor? Os dados nos mostram que é o 9400F. Aí cada um avalia. Porque eu tenho todos os CPUs aqui, não sou eu que vou comprar. Quem vai comprar são vocês. Então vocês avaliam, os dados estão aqui. Usem isso a favor de vocês. Ok? Então, melhor custo por frame e um desempenho melhor em jogos no geral, 9400F. Mas Lucas, espera aí. Por que que você recomendava o 2600 todo esse tempo? Olha só esse aqui, pessoal. Esse aqui é um gráfico que eu fiz em agosto do ano passado. Olha quanto que custava um 8400, R$1.199. Olha quanto custava um 8600K, R$1.499. O i7 estava custando mais de R$2.000. E o Ryzen 2 600, R$888. Então, por ser mais barato, tudo bem, ele entrega menos frames, mas ele era mais barato. Então ele tinha uma boa relação de custo-benefício. Pô, eu só tenho R$888 para comprar um CPU. Você podia comprar o 2600 ou comprar um i3. Sobrar uma graninha ali. Então, entre um i3 e um 6-core, eu recomendava você comprar um 6-core. Agora, as coisas começam a mudar com esse corte de preço que a Intel fez, onde o i5 está no mesmo preço de um 2600. O que a AMD deve fazer, eu acredito, é lançar aquele 3500X, que eles estão falando, 3500, não sei, que é um CPU de 6 núcleos e 6 threads, nessa faixa do 9400, para brigar com ele. Isso deve fazer o 2600 ir lá para baixo, substituir o 1600. E assim, ter um CPU de 6 núcleos por R$600 da segunda geração ao invés da primeira, o que vai ser uma coisa boa, ok? Então, é importante a gente olhar o momento do mercado. O momento que eu estou analisando é esse, do dia 11 de setembro. Daqui a um ano pode ter mudado tudo completamente, ok? Então, Lucas, o 3600, pô, não é um bom CPU? Você não falou que é um bom CPU? É um bom CPU. Ele tem uma boa performance em multitarefa, em renderização, uso bruto, porque ele tem mais threads. Então, você pode pagar menos no 9400F, né? Ter um desempenho em jogo bom, parecido com o 3600, ou você pode pagar mais um 3600 e ter um melhor desempenho nessa área de multitarefa. Então, são benefícios diferenciais de cada um dos lados. O i5 é mais barato, o Ryzen 5 3600 está numa plataforma que vai receber mais upgrades, segundo o que a AMD nos fala, e tem mais threads. É simples. Aí você avalia o que é melhor para você. Estou passando aqui os dois pontos positivos e vocês avaliam. 2600, pensando em jogo hoje, se ele estivesse mais barato que isso, como aparece algumas promoções, eu já vi ele por 699, é um CPU interessante por 699. Pô, tem 12 threads, mais barato que o i5 quando aparece em promoção, certo? Esse aqui é o teste custo por frame 1440p, aonde, como eu falei, a diferença vai diminuindo. O 2600 tem o mesmo custo por frame do 9400F, com o diferencial de ter 12 threads. Aí, vantagens e desvantagens de cada lado. Então, chegamos ao final desse vídeo, pessoal, e foi um vídeo muito longo. Será que alguém continua até o final desse vídeo, cara? Comenta aqui. Segunda vez, estou até o final. Espero que tenha sido útil, deu muito trabalho fazer isso. Nos próximos dias eu vou soltar o comparativo lado a lado em jogos, conforme eu falei, com 6 CPUs, para que vocês possam sentar e relaxar assistindo um gigante comparativo em 15 jogos e 2 resoluções, certo? E em breve trago 3700X, 9900K com esses CPUs que já foram testados aqui, todos os testes feitos agora. Eu refiz tudo para trazer para vocês e espero que tenha sido útil e ajudado a vocês a comprar ou a não comprar alguma coisa. A minha ideia aqui é ajudar, ok? Um grande abraço, espero que tenham gostado e até mais.